que esta está? Eles podem apanhar uma pena pesada. Eu vou ver se os consigo tirar de lá. O que é que tu podes fazer, Luís? Nada como um bom advogado. A minha vontade é denunciar-te. Estou disposto a ajudar-vos. É que vais ter mesmo de ajudar. Senão ponho-te lá dentro a fazeres de companhia. Thank you.